Imagine encontrar no mesmo lugar pinguins, peixes e dinossauros. Você deve estar achando estranho ver tudo isso no mesmo ambiente. E se a isso adicionarmos um pouco de física, química e astronomia? Essas são algumas das atividades disponíveis no Sabine Escola Parque do Conhecimento, em Santo André. Olá, bem-vindos à Sabina! Ocupando mais de 8 mil metros quadrados, o parque foi criado para democratizar o conhecimento artístico, científico, tecnológico e promover a inclusão de crianças e adolescentes nessas áreas. O objetivo realmente era oferecer às crianças da rede pública que não tinham acesso ao conhecimento científico e tecnológico, esse acesso que crianças de outro nível social podiam ter e essas crianças não. O local funciona como um grande laboratório interativo, que abrange as mais variadas áreas do saber. Ele busca ser um espaço interativo e lúdico, que possa dar continuidade aos projetos e atividades que os professores desenvolvem na sala de aula. Entre as atrações mais procuradas está a área que abriga os antigos moradores da Terra, como as réplicas de dinossauros. Existem outros animais que também chamam a atenção. A diferença é que esses estão bem vivos. Os pinguins, com certeza, são a atração que atualmente é a principal, né, que o pessoal gosta mais. Porque pinguim tem um grande apelo, né, um animal que não tem quem não gosta de um pinguim, né? Outro espaço que chama a atenção dos visitantes é o local onde a física sai do papel. Um bom exemplo é o simulador que leva o nome de A Fúria da Natureza. Ele mostra fenômenos como furacões, vulcões e terremotos. Que a gente consegue falar sobre fenômenos naturais, a importância da preservação do meio ambiente para que alguns desses fenômenos não se intensifiquem, não ocorram com mais frequência. Né? Além de ser super divertido, né? As crianças gostam bastante. Ao todo, são mais de 100 experimentos nas áreas de química, física e biologia. Alguns deles podem literalmente te deixar de cabelo em pé, como o gerador de Van der Graaff. Apesar de garantir a diversão da garotada, o Sabina também auxilia no aprendizado e, por isso, recebeu o prêmio de o melhor de São Paulo na categoria para crianças, em uma premiação que acontece a cada 2 anos e avalia a qualidade da programação, a infraestrutura e o ambiente. A linguagem utilizada aqui na Sabina é sempre uma linguagem que instiga a curiosidade, instiga a experimentação, porque e esse processo lúdico. Ultimamente, muitas pessoas usam a palavra lúdica e ela é bem complexa, porque é o fato de você aprender fazendo. Então, primeiro você faz, depois você aprende o porquê que aquilo aconteceu. Para quem quiser conferir o local, funciona de terça a sexta-feira somente para visitas escolares agendadas. E aos finais de semana é aberto ao público, do meio-dia às 6 da tarde.